Sério, Hannah, já é a quinta vez essa semana que você se atrasa. É que eu tava terminando de assistir Death Note. Aliás, me recuso a aceitar a morte do Liet. Pensando bem, ele matou o L, né? Hannah, a gente tá atrasado. Que chatice, Hayato. Vem logo. Essa é aquela sua namorada? Hã? É sim. Professora, posso mudar de lugar? Que saco, não tem nenhum mangá. Calma, será que isso... Olha só, o único mangá da nossa escola e ele provavelmente será o único a aparecer aqui. Até porque nunca aparece um e se aparece é um engano. Como você pode? Eu vi primeiro! Eu toquei primeiro! Baca! Eduardo, quem olhar pra mim é um viado! Sua largata descabelada! Eu vou te meter na porrada! Vem pro fight, querida! Hana? E aí, Hayato? Quem é esse? Eu não tenho que te dar satisfações. Podem sair de cima de mim? Desculpa! Mas então, quem é essa sua amiga, Hana? Essa ladra de mangá não é minha amiga. Eu peguei primeiro, garota. Eu tenho nome, tá bom, querida? Eu não sei seu nome, querida. Que tal vocês serem amigas? Afinal, vocês duas são otakus. Best friends forever. Amei esses yaoi. Só yaoi de qualidade. Eu vou te passar meu número. A Hannah está online.
Eita, menina, o que foi? Atrasei de novo. Mas então, você viu o Hayato? Sabe, o meu namorado. Ah, eu não vi ele até agora. Ué, mas ele nunca se atrasa? Que estranho. Vamos procurar ele. Hayato? Esse lugar é bem nostálgico, não? Bom, você me pediu ir namorar aqui, mas por que está aqui? Nada específico, apenas gosto daqui. Seu idiota! Eu fiquei preocupada, você sempre me espera. Me avisa da próxima vez. Parece que você não se importa só com animes. Hoje você tirou o dia pra me irritar, não é? Oh, que otaquinha brava. Minha revolta é nível Sasuke. Não entendo essa língua. Bom. Hana, tu me deixou sozinha! Namorado importa mais que amiga, né? Exatamente. De forma alguma. Perdão, amiga. Foi um erro meu. Não vai se repetir. Achei que você tinha esquecido. Eu fiquei pensando nisso o dia todo. Mas por que me chamou? Tem algum motivo? Verdade, só queria te chamar pra dormir na minha casa. Baca. A Sakura é tão bonita. Quê? Eu tô brincando. Por que você tá vestido assim? A gente vai sair. Ok, melhor você ir na sua casa se vestir. Eu te busco depois. Eu gosto desse seu jeito desajeitado. Bom, eu já vou indo. Não vou poder maratonar anime. Desculpa. Que Eita, dois caras numa moto. Acelera aí, Hana. Bom, vamos. Uma feira anime. Eu comprei uns mangás pra você. Uns escrito hentai. Mas como eu não sei o que é, comprei outros. Você comprou os certos. Valeu mesmo. Agora vamos comer ramen. Esse foi o melhor dia da minha vida. Bom. Podemos assistir a Attack on Titans? Agora você está falando a minha língua.